Ela era bom tu rolar assim. E era isso. E ele sempre fala na conta que eu tinha. Eu posso me olhar, né? Porque já. Potinha, né? Daí. Não, porque já. Hoje é o TikTok. Apanha isso. Não, o X está ontem, graças a Deus. Hi, welcome back to our channel. We are making dal for you today. Guys, say something. Let's end this one as well. It will swell, trust me, all swelling. Just pick it up. She not see.